Beleza, beleza? Brazuca por cá. Vamos gravar mais um videozinho aqui na linda e bela pá carregadeira. Não sei se vai alcançar o áudio aí da vaca trabalhando lá fora. Vamos virar a câmera aqui pra vocês verem a bichona trabalhando mais um pouquinho aí. Tá quase do centrão da Comates aí, ó. Botando pra rasgar. Você tá doido? Pessoal, né? Brincadeira não. Tá um calor que vocês não estão entendendo. Quente no mundo. Eu tava aqui, agora os meninos estão lá, atrás da máquina lá, se você olhar na bunda dela lá, você vai ver os meninos trabalhando lá. Tava aqui enchendo o saco deles aqui. Entendeu? Estava aqui, tava brincando. Ah, tava uma resenha danada aqui. Até fiz um storyzinho, postei no Instagram lá. Mas é bom, quando a gente acha uns parceiros, a gente pode brincar assim. Que é o que a gente sente mais falta, né? Olha o brotão chegando pra carregar, ó. Vou botar aqui assim na posição que dá pra pegar todo mundo trabalhando. Você tá doido? Desliguei a máquina aqui pra ver se vocês conseguem ouvir o barulho da brotona lá. Thank you.
voltar a máquina pra trás aqui, que o rapaz ainda vem pra trabalhar aqui, senão eu vou atrapalhar ele. É isso aí, rapaziada, a pegada aí. Só queria mostrar pra vocês aí o pessoal trabalhando, como é que é tranquilo, não tem fadigação, não tem correria. Isso aí é o nosso dia a dia, entendeu? O importante é estar defendendo o nosso, né? Vamos de cada dia aí, todo mundo tem família, todo mundo precisa trabalhar. Não adianta ficar naquela correria desesperada, né? Aquela correria maluca, aquela correria doida. Não adianta. Então, vamos todo mundo no batidinho ali, bem tranquilo, e tá, tudo dá certo no final, né? E vamos que vamos, né? Uma rochona aqui, mexendo doce devagarzinho, cê tá doido. Esperar ele carregar o comatoção ali, e vou fechar o vídeo. Pipão passou lá jogando a água pra dar poeira, pra não dar muita poeira aqui pra ter reclamação. Aqui até isso tem que ter muito cuidado, pessoal. Dependendo do lugar que você estiver trabalhando, começar da poeira, a população liga pra cidade e a cidade vem doida no serviço, entendeu? Por causa de poeira, essas coisas assim. Aonde tem regra, tem que ser cumprida. Não tem conversa. Aqui não tem conversa. Se tem lei pra aquilo, tem que ser cumprida. E aqui a boca é meia torta, né? Entendeu? Aqui não tem conversa. As leis aqui tem que ser cumprido, tem que ser cumprida mesmo. Então, se você está trabalhando num lugar que a lei é não pode ter poeira, não pode ter poeira. E é assim que funciona. Não tem conversa não. Beleza? Deus abençoe a vida de cada um aí. Fique com Deus aí. Eu vou fechar esse vídeo aqui. O botão lá esperando só para carregar. E boa.